acostumada a ver minha agarrada com a Alencar. E aí eu tava morrendo de frio. Se ele tivesse comigo, eu teria me aquecido mais. E eu ainda fiquei preocupada pensando nele, como é que ele deve estar. Eu tô muito preocupado com o Lourenço também, muito. Eu tô preocupado, é o Catarte, hein, mano? Eu tô... Eu o que me conforta é saber que eles estão juntos. Sabe o que eu fiquei preocupada? Que vocês também falaram que... Ele disse que eles estão perto de uma praia, será? É, eles estão próximos. Então, assim, que se aqui ventou, imagine lá. Eu tô morrendo de saudade do Lô. Eu tô muito preocupado com ele, apesar de saber que ele é um cara extremamente forte. Física e psicologicamente, não adianta. A preocupação, ela permaneceu comigo o tempo inteiro. Vou trazer uma melancia grandona aqui pra gente. Eu só penso em melancia. Vai lá logo nessa caixa, porque eu vou ter um infarto aqui no meu coração. Gente, eu só penso em tomate, acredito. Tomate? Queria muito um tomate. Mas ele vai ter que decidir o futuro. Mas, gente, exatamente é o que o Thiago falou. A caixa reserva sempre surpresas. E a garrafa foi muito categórica. O Tom vai ser responsável por tomar decisões que vai mudar o destino do jogo. Ou seja, na minha opinião, não tem comida na caixa. Eu também, não tem comida não. Ó, eu não sei o que vai acontecer. Vai na fé. Eu quero ajudar, assim, a todos, mas eu também preciso ser ajudado. É aquilo que eu falei, eu não sei como tá a Tati. Você tem que pensar nela. Vai lá, Tom. Que Deus te abençoe, que guie seus pensamentos e que você consiga fazer. Se tu voltar agora... Demorou, mano. Tamo junto, mano. Tamo junto. Tom, vai com Deus. Vou nessa. Show. E aí, Camila, tá tranquila? Cid. Ô, amiga, também. Passei a madrugada toda com sede, agora de manhã estou com mais sede ainda. E já irritadíssima, porque tem que esperar a água ferver e esfriar pra tomar. Gente, que noite foi essa, hein? Pior da minha vida. Não conseguiu dormir, não? Ela ficou em pé a noite chorando. Toda. Aqui, ó. Eu vi você chorando. Ah, não tinha o que fazer. É. Uma hora passou, na hora que amanheceu, passou. Gente, eu acho que esse é o pior abrigo pra ficar. É. Vocês não acham? Me arrependi de ter ficado sem ficar aqui. Só que o abrigo aqui, ó, é só colocar mais capim. É nada, é muita areia, cara. Viaja. Mas é muito vento, muito vento. É areia e o vento. É areia, é insuportável aqui. Insuportável. Ela hoje já tá me irritando um pouco, porque no início a positividade ela te ajuda. Mas quando você já tá muito destabilizado, uma pessoa muito positiva ela já te irrita. Porra, não é possível que o bagulho todo ruim e a pessoa tá achando isso aqui maravilhoso, uma férias, uma colônia de férias. Mas você gostou daqui, né, Tati? Hã? Você gostou daqui? Gostei. Eu não escuto nenhum momento uma positividade de sim, uma esperança, sabe? É sempre uma indisposição, é sempre uma reclamação. Vocês estão falando que aqui é o pior lugar do mundo. Tipo ah, assim. Sim, às vezes nem é, às vezes o outro pode ser o pior. Pode ser. Mas pior, eu prefiro não me arriscar, é isso que eu tô falando. Sim. Eu não quero ficar aqui. Mas depois. Prefiro me arriscar e tomar no cu, mas sim. Eu prefiro sair daqui. Depois não reclame, tipo, ah, né? Sim, depois você sim, tem consciência, sim. Né, amigo? Então, eu tô te falando, tá gravado. Tá. Boa sorte, viu? Uou! Me inala energias positivas. Pô, falou tão bem do abrigo, então fica com o abrigo. Fica com o abrigo. Porra! Bora, se ela me jogar aqui com o abrigo com o Thiago, eu quebro isso aqui.